Bom, pessoal, esse vídeo é para quem quer saber aí como emitir a segunda via do cartão cidadão. Se você perdeu seu cartão cidadão e quer saber como fazer aí a segunda via, só existem duas maneiras de você emitir a segunda via do cartão cidadão. Uma é pelo telefone e a outra é se dirigindo aí até uma agência da Caixa Econômica Federal. Então, se você for tentar pelo telefone, não é tão fácil, te aviso de antemão, porque geralmente o telefone da Caixa está sempre sobrecarregado. Às vezes você liga, você não consegue, mas não existe outra opção. O número é esse: 0800-726-0207. Então você vai tentar ligar para esse número com os seus documentos em mãos. Também é bom você ter em mãos aí o número do PIS, o número do PASEP, além dos seus dados pessoais. Aí você liga para poder fazer a solicitação aí da segunda via do cartão cidadão. A outra forma é indo até uma agência da Caixa Econômica Federal. Então você só tem essas duas opções: ou tenta pelo telefone que eu falei, que era o 0800-726-0207, ou se dirige aí até uma agência da Caixa Econômica Federal. O telefone às vezes funciona, às vezes não, então vai depender um pouquinho de sorte aí. É isso aí, espero ter ajudado. Se te ajudei, não se esquece, se inscreve no canal.